It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should. Alô, alô, Marciano. Aqui quem fala é da terra. Varia, estamos em guerra. Sem me maquiar não, mas a gente finge, né? Bem. E também agradar o maridão, né? Fazer o quê? Custa nada. Aí deixa eu compartilhar com vocês aqui alguns itens que foi comprado. Depois daquele episódio do travesseiro que não deu certo, nós precisamos comprar algumas coisinhas, né? E como eu conheço algumas pessoas que trabalham nessas duas lojas, eu mandei o WhatsApp pra eles, perguntando se ainda havia esses itens que eu tinha visto. E pedi para que separasse, meu esposo passaria lá para buscar. Então, assim, por isso que eu não tenho um vídeo de comprinhas aqui para mostrar para vocês, porque eu não fui lá comprar. Meu esposo só foi buscar mesmo e fazer o pagamento, porque eu já tinha pedido para separar através do WhatsApp desses colegas meus. Então, na loja Amoedo, nós trouxemos, na verdade, de lá, esses dois potinhos aqui, ó, de acrílico, super fofinho. Ele foi R$ 9,90 cada um. E pra colocar cotonete e algodão, sabe? Ali naquela parte do armáriozinho do banheiro. Pra quem assistiu o vídeo do armário do banheiro, sabe que ficou um espaço ali faltando. Então vamos colocar esses dois itens lá. Na mesma loja, trouxemos de lá também esses dois organizadores aqui. Deixa eu até abrir aqui. Ó, esses dois organizadores de acrílico, esse aqui foi R$ 24,99.
para colocar bem ali na parte da cozinha, que eu já vou mostrar o motivo para vocês, pelo qual eu tava precisando, tá vendo? Ele é de colocar garrafas assim e organizar, ó. Então trouxemos dois para colocar ali no armário da cozinha. E eu vou mostrar para vocês já já o resultado. Só que eu preciso limpar, esterilizar, tudo certinho, né? Vou dar uma lavadinha neles para poder mostrar para vocês. Aí, como a minha capa do travesseiro ela estragou junto com o travesseiro, nós jogamos fora e resolvemos trazer isso daqui do supermercado Carrefour, né? Até agradeço, obrigada amiga que você separou para mim. Ó, capa protetora para travesseiros, tá vendo? Esse daqui foi R$17,90. Esse aqui foi R$17,90. E ele é impermeável, ó. Conforto em alto padrão, tratamento impermeabilizada e não sei o que, essa aqui lá. Aqui, tá vendo? Então, assim, já trouxemos os dois pra colocar naquele travesseiro. E também, tava precisando muito, gente, disso aqui, ó. Dessa protetor de colchão impermeável casal. Esse protetor de colchão aqui, ele foi R$79,90. Ó, ele funciona assim, tá vendo? Ele tem um elástico que passa aqui por baixo e tem essa capa aqui por cima. E o ideal é que pode lavar, pode limpar. E a gente que tem criança em casa sabe como que é, né? Qualquer coisa que entorna acaba afetando o colchão. Então, isso aqui era uma ótima opção que já procurava há muito tempo. E, obviamente, que precisávamos do travesseiro. Acabamos trazendo esse daqui, tava uma promoção de dois travesseiros por R$79,90. Isso mesmo, dois travesseiros por R$70, era R$69,90. É, eu tô falando assim porque eu vi ali na nota e por isso que eu fiquei na dúvida. Eu queria muito mostrar pra vocês as outras opções, mas eu não filmei porque eu não fui lá. Ó, vem dois travesseiros aqui. Esse travesseiro, ele é de pena de plumas de ganso. Conforto em alto padrão, tratamento especial antialérgico. É, eu não gosto muito de comprar coisas que contém penas de animais, essas coisas assim. Eu não gosto dessas coisas que eles maltratam animais para fazer isso aqui, né? Sendo que os outros que tava lá, era de espuma as opções que ela me mandou e tava muito mais caro uma unidade só. E também eu lendo algumas informações, isso daqui, gente, é tudo artificial, é um tratamento que é feito com a pena, que não sei o que, ou seja, não despenou o ganso pra poder botar aqui dentro, entendeu? Não é a pena do ganso, até então acho que estragaria, eu não sei, não sei dizer muito bem, mas é isso. Trouxemos esses dois aqui mesmo, eu já passei álcool e tudo pra poder mostrar pra vocês, mas essas peças aqui eu prefiro lavar, sabe? Eu vou lavar, vou tirar a etiqueta. Vou colocar no local e eu já mostro para vocês o resultado. E deixa eu mostrar para vocês aqui como que funciona, ó. Tá vendo? É uma capinha assim. Até que é grossinha, não é tão fina não. Eu imaginei que fosse mais fino, né? Ó, aí vem um elástico que passa aqui por baixo até prender ali do outro lado. Aí os quatro lados são assim. Aí tá vendo? Tampa somente ali na parte de cima mesmo, não protege as laterais. É só tapar na parte de cima. Mas vamos ver se vai durar, né? É tipo um corinho, sabe? Facilidade de limpar tranquila. Ó, aqui já a capa do travesseiro, eu abri agora. Assim, geralmente eu lavo, gente, mas isso aqui tava encapado com dois plásticos, sabe? Eu não vou lavar não, porque eu vou colocar uma fronha por cima. Ó, ela vem o zíper. Tá dizendo que é impermeável também, só que eu tô achando... Não é o mesmo material desse daqui, sabe? Que é fácil de limpar. Mas, enfim, vamos ver, né? Eu vou colocar o travesseiro aqui. Pronto, tá tudo colocadinho aqui. Essas almofadas aqui eu vou tirar a fronha pra trocar também já, que eu tô usando desde a semana passada, que geralmente eu troco uma vez por semana. Esse daqui também. Esse daqui é o travesseiro que a gente usa pra dormir. Ó, tá vendo? Ele tem essa cor estranha aqui mesmo. Já é assim, já. Esse não é sujeira, não. Aí eu já tirei já
a capa aqui pra lavar, ó. Coloquei aqui, tá vendo? As fronhas, tudo aqui pra lavar já. E esse daqui é o novo, né? Aí vamos ver agora, assim, até quando esse daqui vai durar. Então, o resultado ficou assim, ó. Nada de tão novo, mas eu coloquei os potinhos aqui, tanto com algodão, né? E o cotonete aqui, assim, ó. Ali em cima tem um vasinho de planta. E nada de tão diferente, não. Mas como tava assim os potinhos ali, então ficou bem legal. E aqui na cozinha, o problema que eu tenho é esse, ó. Esse espaço aqui, eu botei os panos de prato, só que além dos panos de prato tá bem velhinhos e feios, eles estão bem emboladinhos ali, eu não gosto. E aqui onde eu coloco sal, azeite, óleo, essas coisas assim, quando eu vou retirar, eu tenho que tirar tudo para encaixar, para eu achar o que que eu vou usar ali. Então eu optei por colocar aqueles organizadores que eu posso só puxar para frente e pegar o que eu quiser. Aí olha só como que ficou. Eu coloquei aqui, ó. Aí agora é só eu puxar para frente, que aí eu vejo que eu preciso usar e encaixar novamente aqui. Aí, deixa eu botar aqui. Aí para não ficar arranhando essa parte aqui de baixo, eu vou depois colar tipo um carpetinho aqui embaixo, sabe? Essa parte aqui, ó, para não ficar arranhando o móvel. É tipo aqueles que colocam na cadeira para não arranhar o chão, no pé da cadeira. Aí eu vou colocar as rodelinhas aqui para quando eu puxar não arranhar. Aí aqui ficou o sal, o óleo, o azeite. Ui! E nessa última garrafinha aqui vazia é onde eu coloco o óleo usado. Tanto para jogar fora quanto para reutilizar. Se eu usar ele para fritar uma coisinha uma vez só, eu utilizo novamente. Senão eu guardo ele ali dentro mesmo e aguardo uma garrafa para jogar no lixo. E já aqui, eu coloquei os paninhos de prato, como eu falei pra vocês. Ó. E eu coloquei assim, tá vendo? Bem dobradinho. Aí eu só puxo daqui e guardo novamente. E esse primeiro aqui é aquele branquinho que eu mostrei pra vocês a dica lá do. Que eu comprei no Guanabara, que eu vou enfeitar ainda. E eu vou mostrar pra vocês o resultado. Aqueles ali eu tenho que me desfazer deles, que eles estão horrorosos. Mas por enquanto vão ser eles mesmos. Olha como ficou bem arrumadinho aqui, tá vendo? Bem dobradinho. Aí eu só encaixo aqui e tá tudo certo. Para fazer um lanche mais tarde, eu resolvi fazer um pastelzinho de forno com aquela massa de pastel mesmo que a gente compra no mercado, sabe? Normal. Aí eu vou mostrar para vocês aqui como que eu faço, como eu tô evitando um pouco de gordura. Eu, de vez de fritar, eu tô assando nelas e é super prático. Aí eu vou preparar aqui e eu já mostro pra vocês. Vou aproveitar, vou prender aqui meu cabelo agora. Aí vou fazer também um mussezinho e vou preparar também um bolinho pra lanchar. I'm falling behind, I hate to separate my body and mind. My body and mind. Vocês, eu tô fazendo sabor de carne moída com queijo e também sabor pizza, que é presunto com queijo e orégano. Tá vendo? É super simples, é o mesmo processo do frito, só que a única diferença é que ele vai pro forno e a gente tem que dar uma pincelada de gema para ele ficar bem amarelinho, para não ficar com aquela cara branca, sabe? E é muito mais saudável. Aí eu vou reservar aqui. Enquanto isso, vou fazer outras coisas que eu não vou assar agora. Aqui ainda tá cedo. Eu vou assar só mais tarde, sabe? Quando for lanchar. Vendo um filme ou vendo algum programa legal. Prontinho. Aí eu vou fazer um mousse de limão aqui. A receita é muito básica, gente. Sem segredo nenhum. Eu apenas uso um pacotinho de pano de limão. Um creme de leite e um leite condensado. Bateu no liquidificador e já sai duro, pronto. Maravilhoso. Fazer um bolo, eu resolvi fazer aquele bolo de milho que eu fiz da outra vez novamente. Gente, eu achei muito gostoso esse bolo aqui.
Eu vou colocar aqui. Aí ele pede 2 ovos. E 300 ml de leite. Agora eu vou usar o meu mix para me ajudar a mexer. Essa forma aqui de silicone nova que eu não usei ainda. Dizem que não precisa untar, mas eu resolvi untar porque esse bolo aqui ele é mais mole, sabe? Aí na hora de desenformar, tô com medo de quebrar. Aí eu fiz a massa, ela é bem molinha mesmo. Vou colocar aqui. E por um dos últimos aqui dos afazeres, eu descasquei toda essa quantidade de alho aqui, tem até pouco, tem mais ali pra descascar. Aí eu vou triturar aqui agora e fazer como eu sempre faço, pra adiantar. Eu boto tudo aqui. Boto pra bater. E depois eu coloco num potinho de vidro. E olha só como que fica tudo batidinho. Eu prefiro mil vezes assim. Até então que ele dura mais, né? Assim ele rende mais. Pra você temperar um bife, uma carne, é bem melhor do que você ficar batendo o tempo todo. Aí eu faço isso, coloco aqui dentro do pote. Aí eu coloco uma colher de azeite e guardo na geladeira. Gente, dura muito. Dura aí base de um mês, não estraga. Eu também faço isso com a cebola, quando eu quero temperar algo com cebola triturada. Cheiro verde. Ó, tudo trituradinho. Aí eu coloco um pouquinho de azeite aqui só pra hidratar quando ficar seco. E guardo na geladeira. E toda vez que eu vou usar é só ir pegando. Ó. Coloquei o azeite aqui. É só dar uma mexidinha pra ficar bem hidratado. Agora é só colocar na geladeira e tá tudo certo. Já economizou aí muitas horas durante o dia. Todo dia que eu vou fazer comida eu tenho que ficar socando alho. Eu não tenho paciência. Prontinho. E agora chegou a hora de arrumar toda aquela bagunça. Que é aquele ditado, né? Devo, não nego, pago quando puder. Mas aqui é o contrário. É empilho, não nego e guardo quando puder. Vem ver só a bagunça que ficou aqui. Empilho, não nego, guardo quando puder. Agora eu vou arrumar toda essa bagunça aqui, limpar toda, lavar toda a louça. Depois eu preciso tomar um banho e botar o pastel pra assar. Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui. O bolo tá assando ainda. Parece que vai demorar um pouquinho. Aí agora eu vou tomar então um banho. Tô precisando, né? Os pastéis estão aqui pra eu assar daqui a pouco. E aqui a pia já tá toda limpinha. Só algumas louças pra guardar que eu vou guardar depois. Aí eu já limpei o chão e tá tudo certo. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You
Ó, gente, eu acabei de salpicar a gema. É, não é necessário, tá? Mas eu gosto pra ele ficar amarelinho. Porque eu não gosto de branco, não. Aquele branco, não. Aí eu já salpiquei aqui. Nesses daqui eu botei queijo ralado, que eu gosto muito. Nesses daqui eu botei orégano. Aí embaixo eu coloquei um papel manteiga pra não agarrar no fundo. Mas se você não tiver, você pode untar a forma. E agora eu vou levar ele pro forno. E aqui com o forno já aquecido. Depende de muito de forno para forno, tá? Então eu vou ver quantos minutos vai ficar no meu e eu falo pra vocês. Eu já desenformei o bolo, olha só que delícia e que lindo que ficou. Ai, gente, que maravilha. Olha só, ele não fica duro. Ai, tá muito quente. Não fica duro, fica muito macio e delicioso. Vou cortar aqui pra vocês verem. Ó. Olha como fica. Olha que delícia. Pode fazer aí tranquilamente. Ó. E agora eu vou ali comer rapidinho. Mais uma remessa aqui, ó. Fofinho. Ó, pode ficar despreocupado. Que ele não fica ressecado. E fica uma delícia. Tá bem molhadinho também. Ficaram exatamente 15 minutos aqui no meu forno. Mas depende muito da potência do seu. Então se você fizer aí, deixe nos comentários pra eu saber se deu certo, tá bom? E depois se vocês gostarem, eu mostro outras receitas com outros tipos de recheios. Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó, como ele fica soltinho aqui embaixo. É melhor vocês untarem a forma ao invés de colocarem o papel manteiga. Porque agarra mais um pouco do que assim, tá vendo? Assim ele fica soltinho. Eu prefiro colocar assim, ó, eu fiz das duas formas pra vocês verem, tá? Ó, soltinho, super inteirinho. É sempre bom botar separado, que eu botei junto. Mas aí você dá uma separadinha que ele sai tudo tranquilo, ó. Agora o mousse já tá bem durinho, vou mostrar pra vocês. O ideal é dar uma salpicada aqui de a casquinha, sabe? Mas aí eu não tinha um limão, então eu não coloquei. Olha só a consistência disso. Ó. Viu? Ai, olha só como é duro, gente. Fica muito durinho. Eu não vou comer agora, porque eu tô muito satisfeita. Meu esposo também vai comer só daqui a pouco. Então eu tirei só pra mostrar a vocês mesmo, ó. Olha a consistência disso, ó, ó. Gente, é o melhor mousse, é o mousse mais gostoso. O de morango também fica maravilhoso, com o morango do Tang. Pode fazer aí tranquilamente e à vontade. Ai, gente, o final do vídeo é sempre assim, né? Acabada e destruída. Ai, mas tá bom também. Acordei hoje animada, me arrumei do jeito que eu queria. Né? Se a gente não se valorizar, ninguém faz isso. Então, se acordar com vontade de botar um salto dentro de casa, bota, samba, faz o que você quiser. E é isso. Vou dar um beijo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Espero que vocês tenham gostado das receitinhas. E deixa aqui, gente, nos comentários. Vai lá no meu Instagram, gente. Me ajuda no meu Instagram, por favorzinho. Por favorzinho, tá bom? Ó, beijo, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.